As armas ancestrais são armas capazes de destruição em massa, cada uma assumindo uma forma diferente. E eles são conhecidos como Pluton, o navio de guerra supremo, Poseidon, a rainha dos mares e Uranus. Ligado aos céus, mas sempre envolto em mistérios. Só que agora parece que temos um vislumbre do seu real poder. Acabamos de testemunhar Uranus sendo utilizada. Qual realmente é o poder de Imusama? Quer saber tudo sobre esses segredos? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Que episódio foi esse, hein? Pra começar o ano bem, porque olha só, fiquei arrepiado. Estava ansioso pra vir animado, mas não pensei que fosse me surpreender dessa forma. Afinal, o que é essa arma de Imusama que obliterou uma ilha inteira? É Uranus? É realmente uma das armas ancestrais sendo utilizadas? Eu tenho a resposta. Assiste até o final porque vai te surpreender. Se você é novo aqui no canal, assiste o vídeo. Se você gostar, eu peço para você inscrever. Agora, se você já é da pior geração, faz o quê? Dispara Uranus aí no botão de like para dar uma força para esse vídeo. E agora com vocês, tudo sobre One Piece 1089. Então vamos lá, meus amigos, nosso episódio brilha quando os fuzileiros navais rastrearam Sabo e uma chamada direta para o reino de Ivankov, e ele estava localizado no reino de Lulúzia, um dos reinos da Revolução das Oito Nações que aconteceu recentemente no mundo. Os cinco anciões que escutavam a transmissão se surpreendem, dizendo que Sabo era realmente um homem azarado, ou melhor, que talvez fosse o destino. Temos uma visão do reino de Lulúzia com o rei Seki e a princesa Komane sendo presos e bravejando contra os guardas da marinha, dizendo que não iria perdoá-los por essa traição. E vamos lá, galera, para vocês se situarem e entenderem a importância desse reino aqui, que pode parecer novo, mas não é, ainda mais para quem só vê o anime. O reino de Lulúzia está localizado no paraíso, ou seja, lá na primeira parte da Grand Line, e é perto da ilha Momoiro, o lar de Ivankov, o reino Kamabaka, atual base do exército revolucionário. Apesar do Luffy e o seu bando nunca terem passado pelo reino de Lulúzia, ele já foi mostrado na história de One Piece algumas vezes. A primeira aparição do reino Lulúzia foi na história de capa da edição 272 do mangá, que mostrava o Ace procurando pelo Barba Negra. Essa é a ilha onde o Ace conheceu uma certa fazendeira chamada Moda. E essa garota voltou a aparecer porque o reino de Lulúzia apareceu recentemente na história, quando foi invadido pelos piratas do Barba Rosa, subordinados do Barba Negra. É preciso lembrar que Lulúzia era um lugar pacífico quando Ace visitou. E durante o time skip, esse rei Seki era cruel com seu povo. Moda aparece novamente, bem mais velha, implorando para eles não serem roubados, porque todos os bens que eles possuíam ia direto para os nobres mundiais, para pagar o tributo celestial. Mas com a chegada do exército revolucionário, Belobet usou seu poder para dar forças ao povo de Lulúzia para que se protegessem. E foi assim que Lulúzia acabou entrando na Revolução das Oito Nações ao abandonar o tratado com o governo mundial. Há mais uma menção ao reino de Lulúzia, pois a princesa Komane foi sequestrada por piratas, sendo salva pelo Kobe logo em seguida. Somando a tudo isso, sabe o que é mais insano de tudo nesse reino? É que quando o Ace esteve em Lulúzia, Ace apareceu como a silhueta muito parecida com a de Nika. Legal, né? Eu gostaria de saber se o Barba Negra vai aparecer aqui nessa parte também. Mas essa é a história desse reino até esse ponto. E o Sabo relata ao Dragon que não foi ele que matou o Cobra, mas que tinha urgência em relatar algo. O trono do centro do mundo, que deveria estar vazio, na verdade, era ocupado por alguém. E então vemos uma das sequências mais brilhantes da animação de One Piece. Imusama marca a Lulúzia com um X no mapa. Os cidadãos notam que o céu escureceu. Era algo enorme, como se estivesse bem acima deles. O time de vigilância da marinha foi informado. Eles deveriam escutar com atenção. Ninguém detectou nenhum sinal anormal hoje. Vocês não receberam nenhum sinal. Nenhuma informação foi interceptada. E quanto à Lulúzia, aquele país nunca existiu. Puta que pariu. Desculpa.
desculpa o palavrão, galera, mas isso aqui é insano na animação. Absolute cinema. Galera, aqui só temos duas explicações. Ou Imusama tem um poder quebrado de algo desconhecido, ou acabamos de testemunhar a potência de uma arma ancestral, talvez Uranus, sendo utilizada. E por que uau aqui? Depois de ver a fruta do Luffy sendo Nika, eu penso que a verdade por trás das frutas do diabo remontam a uma época que esses deuses andavam no mundo. E Imusama pode ser um desses seres primordiais. Agora, por que isso aqui pode ser Uranus? Primeiro, pela escala da destruição, uma ilha foi obliterada. E segundo, essa arma ancestral é ligada aos céus pelo seu nome, que foi de onde veio os tiros. Você sabe como Oda gosta de paralelos em arcos. E eu gosto como isso aqui se conecta muito a Enel e Skypiea. Porque Enel usa um poder muito parecido com a sua Arca Maxim. E Mu é o rei secreto dos mares azuis. Ele tem uma arma destruidora de ilhas. E a Arca Maxim de Enel pode ter sido construído como uma cópia de Uranus, mas claro, em uma escala bem menor. Skypiea prenunciou muito do mundo de One Piece, então não duvido nada que pode ser verdadeiro essa conexão. Mas ainda, Uranus é muito provavelmente uma nave espacial de guerra gigantesca. Talvez seja a nave que trouxe os povos do céu para a terra, conforme vemos na história de capa do Enel. E a Arca Maxim, sim, pode ser uma interpretação mais rústica, individualista, limitada de recursos de Enel da mesma coisa. Notem que a nuvem escurece como se houvesse uma sombra sendo projetada, o que implica que é algo gigantesco, como um navio voador. Talvez uma ilha, uma arma antiga escondida pelo governo mundial. Quem acompanha aqui o canal há um bom tempo sabe que o meu mistério favorito da série é o que diabos puxou Capone Bege quando ele entrou no novo mundo. Aquilo não foi Chique Leão Dourado, porque ele tem que tocar no que levita. Pode ser apenas uma ilha maluca do novo mundo? Pode sim, mas como Oda deixou isso como um mistério até agora, não revelando o que é, eu começo a pensar que temos aqui um vislumbre na parte de baixo dessa arma disparada por Imusama. E mais ainda, né, um dos grandes mistérios de One Piece meio que acaba confirmado também. Descobrimos o que causou o buraco de Enies Lobby. Essa pode ser a explicação, inclusive, de por que Laugh Tale não existe nos mapas. Ela seria destruída por Imusama. E você pode se perguntar também qual é o sentido de um Buster Call agora, se uma ilha pode ser apagada sem ele. Bom, é porque esse disparo claramente não pode ser utilizado. Sempre usar isso levantaria muitas perguntas, e a parte importante do governo mundial é a capacidade de mostrar qual é o seu controle, e esta claramente é uma opção de último recurso, fora que deve consumir muita energia e não deve ser algo que pode ser usado a qualquer momento. Quanto ao destino de Sabo e os moradores de Lulúzia, bom, havia ilhas no entorno e Sabo pode ter evacuado com alguns sortudos, mas o restante na ilha, infelizmente, sem salvação. E não para por aí, viu, galera? Para fechar o episódio, temos os chapéus de palha se aproximando de uma ilha e enfrentando um terrível frio juntos de anomalias que surgem no mar por conta do aquecimento repentino da água em algum outro lugar. Como eu acredito que nós testemunhamos o poder que pode ser de Uranus, eu acho que essa arma pode ser alimentada pela luz do sol, visto que Nika e o amanhecer são tão relevantes. Talvez Uranus seja a nave da divindade Nika, usando o sol como combustível para se alimentar. Claro que alguma tecnologia acaba pegando essa luz e convertendo em energia. E quem poderia fazer isso? Vegapunk. Só que talvez o efeito colateral e consequência do uso dessa arma é que o mundo pode acabar afetado de uma forma geral. Notem que estamos sem ver o sol nessa cena e os chapéus de palha estão no meio de um frio de matar. Talvez o mar turbulento, inclusive, pode ser por conta da arma utilizada. Mais ainda, anotem aí, o mar vai elevar o seu nível com toda certeza. Fechamos o episódio com Bonnie sendo resgatada pela tripulação. Ela está na sua forma criança. Isso tem a ver com Bonnie entrando em contato com a água do mar? Ou significa que ela é realmente uma criança de verdade que altera a sua imagem para parecer adulta? Para os entusiastas apenas do anime, se segurem na cadeira, porque vamos entrar em talvez o melhor arco de todo One Piece, o arco mais revelador de toda a história. Bonnie sendo apresentada logo aqui no comecinho não é coincidência. Sua importância foi sugerida várias vezes, não à toa. Barba Negra sabia algo sobre ela e o governo mundial tinha muito interesse em Bonnie. A Kailu até diz que chegou a suar frio pensando que perderia Bonnie de vista. Jared Bonnie é a chave para as grandes respostas. E esse é o início do arco de Egghead. Bem-vindos à Ilha do Futuro. Meus amigos, esse disparo da arma de Imusama, absoluto cinema.
Eu me arrepiei, não consegui me segurar porque foi surreal, foi absurdo. A animação está belíssima. E Egghead, esse novo arco, tem muita revelação, mas muita revelação. Eu gosto sempre de dizer, para quem vê somente o mangá, vale muito a pena você voltar pro anime, porque alguns episódios acabam se tornando muito melhores, mais épicos, deixa você realmente empolgado. Para quem acompanha só anime, não quer tomar spoiler, não tem problema, continua, você vai se surpreender da mesma forma. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Estão ansiosos com Egghead animado? Deixa seus comentários, o seu review, suas teorias. E mais ainda, se você gostou desse vídeo, deixa um like. Até a próxima, valeu por assistir. Fui.